Por admirável arvoredo, encontramos o Santuário do Senhor Jesus. Construção do século XIX, com as suas torres sineiras datadas de 1863 e 1907, respectivamente. No lugar onde se edificou o atual santuário, existia antigamente a igreja de São Pedro. São Pedro de Finisterra, assim chamado por ficar quase nos confins da terra. Não deixa de ser curioso que já então existia na Capela-Mor uma devota antiga imagem de Cristo crucificado, pela qual Deus obra muitos milagres e é muito frequentada de devotos romeiros das vilas circunvizinhas. É neste santuário que se encontra a veneranda imagem do Senhor Jesus, possivelmente do século XVI. Diz a lenda
que andando um homem junto ao mar em Peniche, viu um grande caixote que as ondas tinham arrojado até à praia. Pegando nele sem custo, apesar das suas dimensões, foi andando até esta ermida de São Pedro. Aqui, o caixote tornou-se tão pesado que, não podendo mais com ele, foi chamar o prior. Ao abrir, deparou com a imagem. Logo foi recolhida e exposta à veneração dos fiéis. A partir daí, muitas têm sido as gentes que aqui vêm com fé e devoção a pagar as suas promessas e votos, sós e em grupo. Os tão falados sírios vinham com os seus estandartes em vistosas cavalgadas, trens e jumentos. Havia muito colorido, não faltando à chegada as loas cantadas pelo anjo trajado a rigor. As raízes são profundas. Por aqui passam romeiros vindos de muitas localidades da região. Desde então, o espírito peregrino nunca mais deixou de prevalecer nestas paragens. A comprová-lo está a passagem valiosa, mas infelizmente curta, de um dos mais devotos peregrinos que este lugar conheceu, o padre Luís Germano. Mais do que nunca, hoje em dia, trabalhar é um trabalhar com os outros e um trabalhar para os outros, disse recentemente o Papa Peregrino João Paulo II, a quando da sua visita a Portugal. Adivinhando há muito esta intenção do Santo Padre e de toda a Igreja Católica, o Padre Luís Germano, enquanto Deus lhe deu força e coragem, desenvolveu no santuário e junto de toda a família paroquial um trabalho digno de realce, estima e admiração. Ao entrarmos no Carvalhal, olhamos e admiramos a bela ermida de Nossa Senhora do Socorro. Erguida na singeleza da sua traça, é como uma joia que nos apetece levar connosco. Mas se a ermida de Nossa Senhora do Socorro nos deixa um enlevo da joia, logo o nosso olhar descobre a torre medieval, sinal de outros tempos que se perpetuam na honra desde um povo que hoje defende aquele património que foi construído para a sua defesa. Mas o Carvalhal é ainda a Igreja do Santíssimo Sacramento e as suas gentes, Sanguinhal, Sobral, Atos Ruivos, Salgueiro, Barro Lobo, Bom Vento, Avenal e Barro Calvo.